te pedir. Me perdoa, reconhecerei se aqui voltei. Foi pra te dizer então. Vamos lá de novo. Vem te pedir. Me perdoa, reconhecerei se aqui voltei. Foi pra te dizer então que por motivos de força maior que às vezes prende a gente. E dissestes que voltei cinicamente pra zombar de te ver chorar. Reis Ilan, você que nasceu em Mangueira e é neto do compositor Cartola, não poderia ser outra coisa a não ser músico, é isso? Verdade, eu não poderia ser outra coisa, Mário, porque, cara, desde criança eu escuto música, eu já nasci ouvindo música, Mário, em Mangueira. Naquelas rodas de samba, pô, lá no Morro do no botequim da Ifigênia, pô, aquela confusão de cada botequim de Mangueira tinha um samba, né? E eu, garoto, percorrendo aquelas vielas, pé no chão, pô, tinha que ouvir. Não podia ser outra coisa, Mário. É porque eu nunca te deixei, meu coração. Só consegue te dizer então que por motivos de força maior que às vezes prende a gente. E dissestes que voltei cinicamente pra zombar de te ver chorar. E dissestes que voltei cinicamente pra zombar de te ver chorar. A sua escola foi o morro? Foi o morro, a minha escola foi morro, a quadra da Mangueira, ouvindo Cartola, Lissi Brandão, essa foi a minha escola de samba. E você, como você começou? Tocando percussão primeiro? Porque geralmente a molecada pega um pandeiro ali na mesa e tal, começa a dar uma batucada, é assim que... Verdade, começou você assim. Se desenvolveu, a verdade começou basicamente quase que na quadra da Mangueira, né? Tocando repinique, né? Tá. O garoto pegava o repinique, então o ritmo começou a pulsar dentro de mim, né? Entendeu? Aí foi o segmento. Depois você passou para o violão, cavaquinho, como é que foi? Cara, eu acho que a transformação na minha vida foi quando eu ouvi Lissi Brandão na quadra da Mangueira cantando um samba que ela fez. Naquela época, os grandes compositores, eles faziam o samba de quadra, né? Sim. Então, Lissi Brandão, ali aquela transformação, sabe? Até tem um samba do Jurandir também que me transformou. Foi transformação, esse samba me transformou também muito. E claro, vindo Cartola desde criança, né? Isso aí, essa transformação para música, para estudar música, para querer ter. Eu ter isso pra mim. É. Aí meu pai comprou um cavaquinho e um violão para mim. Eu falei, ia lá. Esquece o nosso amor. Vê se esquece. Porque tudo na vida acontece. E acontece que eu já não sei mais amar. Vai sofrer, vai chorar. E você não merece, mas isso acontece. Acontece que o meu coração ficou frio.
o nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ai, se eu pudesse. Mas não posso e não devo fazê-lo. Isso não acontece. Então, e você não compôs com ele em vida, mas logo em seguida você começou a trabalhar umas canções que estavam inacabadas. Isso. Se não me engano. Foi que, como você sabe, Mário, minha mãe foi a primeira crooner de Cartola aos 9 anos de idade, né? Creuza Cartola. Creuza Cartola. Aos 9 anos de idade foi a primeira crooner dele que divulgava as músicas. Então, esse período ela queria gravar. Depois da morte dele, ela resolveu gravar um disco para ela, né? Legal. Aí me pediu que eu completasse algumas músicas, que, Mário, eu nem sabia que essas músicas existiam, né? Isso. E como que é? Ela tinha guardado em fita cassete? Ela era o cassete dele. Tava tudo aqui. Tava tudo na cabeça você dela. Tá aqui, né? Porque o Cartola, ele também tinha um baú, ele tinha um baú na casa dele, que ele guardava as músicas todinha ali, ele ia fazendo e guardava. Só que aquele baú pegou uma chuva, então essa memória acabou, entendeu, Mário? Que coisa, rapaz. Mas ela tinha essas músicas na cabeça, algumas ficou na cabeça dela. Então ela gravou numa fita cassete pra mim, num cassetezinho, né? E eu ela falou, meu filho, eu queria que você completasse essas músicas do teu avô. Eu falei, quem sou eu, pô? Que responsabilidade. A princípio, né? Eu falei, pô, mãe, eu não, pô, caraca. É. Como é que eu vou entender isso? Assim, eu também, eu sou músico, mas, pô, Cartola é demais, né? Ela falou, não, você é meu filho, eu queria que você fizesse isso. É. Até como uma forma de dar uma continuidade. É, né? Aí eu peguei meu armário, comecei a ouvir, eu falei, caramba, tá legal pra caramba. É, sabe, comecei tentando, eu tentei entrar na cabeça dele, sabe, Mário? Sim. O que ele pensaria, naquele porque não é o óbvio. Ele não é, sim, não é aquele sim. Troço correto, sabe, concreto, sim. Né? Uhum. Entendeu? Ele fala, quando eu falo você, ele fala do sol, as músicas, mas ele quer falar de amor, sim. As pessoas não entendem, sim. Né? Ai, essas cordas de aço, esse minúsculo braço do violão que os dedos meus acariciam. Ai, esse bojo perfeito que trago junto a meu peito. Só você, violão, compreende porque perdi toda a alegria. E, no entanto, meu pinho, pode crer, eu adivinho aquela mulher. Até hoje está nos esperando. Solta o teu som na madeira, eu, você e a companheira. Na madrugada iremos pra casa cantando. Nada consigo fazer quando a saudade aperta. Foge-me a aspiração, sinto a alma deserta. E um vazio se faz em meu peito. E de fato eu sinto em meu peito um vazio. E faltando as suas carícias, as noites são longas e sinto mais frio. Vou procurar afogar no álcool a sua lembrança.
mas logo vejo que é ridícula a minha vingança. Vou seguir os conselhos de amigos e garanto que não beberei nunca mais. E contemplo essa imensa saudade que sinto. E contemplo essa imensa saudade que sinto. E contemplo essa imensa saudade que sinto. Se esvai. Dê um passo a mais na sua carreira. Faça MBA no Mackenzie. Finanças corporativas, gestão estratégica empresarial, liderança e gestão de pessoas, marketing e estratégia competitiva. E agora, além do campus Higienópolis, você também pode fazer seu MBA no WTC, o maior complexo de negócios da América Latina. Cursos MBA do Mackenzie. Seja destaque no mundo dos negócios. Ensaboa, ensaboa, tô ensaboando. Ensaboa, mulata, ensaboa, ensaboa, tô ensaboando. Tô lavando a minha culpa. Lá em casa estão me chamando, dom, dom. Conta um pouquinho pra gente, Reisilã, essa sua convivência com o seu avô, Cartola, você chegou a vê-lo compondo, como é que era? Vocês tocavam juntos, chegaram a tocar juntos? Cara, é conta pra gente essa convivência. Cara, uma coisa muito engraçada, né, Mário? Quando você tem um avô seu, um pai seu muito famoso, talvez você não dê muita importância àquilo, que você é um garoto, você quer brincar, você quer jogar bola, você quer, né, aquela confusão toda, né? E, de repente, quando você acorda para aquilo, eu já era músico, quando eu acordei para aquilo, meu avô, sabe, super famoso, cara, você começa a ficar tímido, começar a ficar tímido na presença dele, Mário. Sim. Entendeu? Tem um samba do meu CD que eu digo que, eu me lembro bem, certa vez eu encontrei, o senhor dedilhava as cordas do seu violão, foi que eu encontrei ele na descida de Mangueira, sozinho com o violão. Sim. E a casa dele cheia de gente, né? Eu falei, vô, o que você está fazendo aqui? Você achou engraçada aquela cena, né? É, aquela cena. Depois eu observei essa cena com outro ângulo, sabe, Mário? Mas eu queria ter, assim, para resumir, eu queria ter sentado com ele ali naquele momento para tocar violão com ele. Mas ele é tímido e eu também, então... Tímido com tímido não deu certo. É, aí o que aconteceu, Mário? A casa dele estava cheia, o Cartola, por um bom tempo... A fama não, vivia cheia, não foi bem, né? Não fez bem para ele, você sabe, né? O poeta precisa de sossego, né? Lembro dessa história, né? Que ele teve até que sair de Mangueira uma época para dar uma... Foi lá para Jacarepaguá, mas também não adiantou nada, foi todo mundo para lá, Mário. Todo mundo foi atrás dele. Eu me lembro bem, certa vez eu encontrei, e o senhor dedilhava as cordas do seu violão. Eu pensava em dizer tantas coisas e as palavras sumiam. E por ironia o senhor me estendia a sua mão. Sempre imaginei eu sentada a seu lado, com o pinho colado a meu peito fazendo canções. Mas foi tudo sonho que o tempo se incumbiu de apagar. E hoje não passam de recordações. E agora só restou a saudade no peito. Desculpe se eu não tive jeito em lhe dar um carinho. E o amor que eu trago contido, escondido no meu coração.
E agora só restou a saudade no peito. Desculpe se eu não tive jeito em lhe dar um carinho. E o amor que eu trago contido, escondido no meu coração. Sempre imaginei eu sentada a seu lado, com o pinho colado a meu peito, fazendo canções. Mas foi tudo sonho que o tempo se incumbiu de apagar. E hoje não passam de recordações. E agora só restou a saudade no peito. Desculpe se eu não tive jeito em lhe dar um carinho. E o amor que eu trago contido, escondido no meu coração. E agora só restou a saudade no peito. Desculpe se eu não tive jeito em lhe dar um carinho. E o amor que eu trago contido, escondido no meu coração. Em 2006 você começa como produtor musical, isso, produzindo o CD da Rose Maia, que é tua esposa. Fala um pouco sobre essa sua fase de produção e logo em seguida você gravando o seu CD. Fala um pouco sobre isso. Cara, primeiro vou falar como é que eu conheci a Rose Maia. Eu conheci a Rose Maia na noite, cantando, né? Ela fez alguns trabalhos de cartola comigo, né? E ela me pediu para que eu fizesse a produção do primeiro disco dela, primeiro CD dela, né? Cara, eu não entendi a bolinha, nada de bolinha. Aí eu fui obrigado a estudar para fazer o primeiro CD dela, para fazer os arranjos, que eu tinha uns arranjos na cabeça, mas eu não sabia escrever. Então eu estudei e comecei a fazer os arranjos dela. Você estudou lá no Vila Lobos? Vila Lobos, fiz faculdade Suantes, troço todo, né? Acho legal, né? Aí o que aconteceu? Esse CD da Rose, ele viajou, caramba. Eu nunca ganhei tantos direitos autorais que esse CD. Eu fui para Recife, Bahia, eu percorri um montão de lugar. Eu falei, cara, que delícia isso, né? Pegou o gosto pela coisa. Ele teve um... existe uma revista chamada MTV em São Paulo, aqui em São Paulo, sim, uma revista, que ela pega todo esse CD de Maria Rita e faz um conceito do disco, né? Eu achei que o disco, sabe, o conceito que eu falei, cara, a primeira produção minha, o cara falou aqui que tá maravilhosa essa produção. Qual é o nome desse CD? Primeiro? É Rose Maia. Ah, tá. É Rose Maia. Assinatura é dela. É Rose Maia, com a capa do Gringo Cardia, aquele cenógrafo da Globo. Sim. Ele gostou, aí, pô, ajudou a gente. Maravilha. Que maravilha. Aí, né? Logo em seguida, você fez em 2010, se não me engano, o seu CD. É, né? Eu resolvi meter a cara... Desde criança sou mangueira. Isso, resolvi meter a cara na rua, né? Entendeu? Produzir esse CD desde criança sou mangueira. Esse CD vem com o Beto Carvalho, né? O Sargento, vem Eliane Faria, filho do Paulinho da Viola, né? Sim. Aí vem parcerias minhas com o Sérgio Natureza, parceiro do Tunai, algumas coisas, umas pérolas dele, né? E logo o CD saiu e eu fiquei encruado. Tá. Encruado com aquele trabalho da minha mãe, do Cartola, né? Aquelas incompletas de Cartola. A Rose Maia me pede, eu nem tinha acabado meu CD, ela pede para produzir um CD de Noel para Noel Rosa para ela, que o culpado fui eu, entendeu? E eu comecei essa produção, falei, pô, Rose, vamos tentar achar coisas bem antigas de Noel. Tá. Aí eu achei parceria de Cartola com Noel, muito antigo. Que coisa maravilhosa. Eu falei, Rosa... E os dois andavam juntos, né? Pô, é uma história. Aprontavam, pô. Se a gente começou a falar sobre isso, não vai parar. É. Não entra por aí. Imagina a dupla, né? Não, a dupla era fantástica. Nossa, ele subiu o Morro de Mangueira, né? Pra... Sim. Que geralmente o Noel, geralmente ele tava triste por causa da Ceci, né? Aí subia, bater papo com o Cartola. E ali, sim, meu amigo... Nascia só coisa boa. Morava, girava. Ali girava a noite, né? E, porra, e composições, né? Ali que surgiu Como É Que Eu Posso. Que legal. Como É Que Eu Posso é uma composição de Noel Rosa com Cartola, que foi a única composição feita pra minha mãe, Creuza. Que maravilha. Entendeu? Tá nesse CD. Tá no DVD da Rose. Ah, que legal. Tá no DVD da Rose. Como É Que Eu Posso? Cara, um espetáculo lá. Pará, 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 pá, pá. Parará, parará, papá, parará, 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 pará, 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 pará,
criança eu sou mangueira. Como é linda a verde rosa, atravessar a avenida é demais. E olhar as luzes que brilham no céu, um carrossel tudo girando e o mundo inteiro sambando. Sinto saudades de Cartola, ouço um cavaquinho e seu Nelson tocando. Eu ainda criança no fundo escutando, sem saber que o mundo eles iam mudar. Reisilã, então você teve toda essa influência desde pequeno ouvindo Carlos Cachaça, Nelson Cavaquinho, Jurandir, Cartola, Noel, sabe, eu não peguei Noel Rosa, né? Eu nasci em 55, Mário, entendeu? Nasci em 55 e eu queria ter conhecido Noel Rosa, né? Eu queria ter vivido Noel Rosa, né? Mas logo depois você já adulto, você vai formalizar toda essa questão musical que você tinha como autodidata, você vai formalizar na escola. Fala um pouco sobre isso. Porque as minhas influências são de Mangueira, né? São ali do samba, né? Entendeu? E então, após a minha mudança de Mangueira para um outro bairro do Rio de Janeiro, né, outras informações começaram a chegar a mim, né, Mário? O músico, a gente tem que estar aberto a tudo, né? Então, eu senti a necessidade de fazer outro ritmo, né? De olhar outras coisas, né? Então, eu estudei em um curso particular, sabe? Que eu achava interessante, eu queria, mas também não estava necessário, né? Entendeu? Mas, num determinado tempo, eu achei que era interessante eu estudar realmente música, né? Harmonia, funcional, sabe, as coisas todas, porque eu sabia, porque eu sempre botei na minha cabeça também, Mário, que o importante não é ser neto de Cartola. Sim. Importante, isso não é importante. Importante é você estudar, você gostar da música, sabe, e o resto é consequência, né, você ter um trabalho respeitado, né. No fundo escutando, sem saber que o mundo eles iam mudar. Tanto me perdi, tentando te encontrar. Andei tantos caminhos, cansei de perguntar. Achei no violão um jeito de te achar. Mangueira, nunca mais vou te deixar, pois é. Tanto me perdi, tentando te encontrar. Andei tantos caminhos, cansei de perguntar. Achei no violão um jeito de te achar. Mangueira, nunca mais vou te deixar, nunca mais. Mangueira, nunca mais vou te deixar. É, Mangueira, nunca mais vou te deixar. Desde criança eu sou mangueira. Reisilã, você já parou para pensar como seria a sua vida sem a música? Eu acho que eu nem não existiria, Mário. Se você analisar profundamente a sua pergunta, Reisilã não estaria aqui não, pô. Porque se você imaginar a minha vida desde criança, na barriga da minha mãe, antes dela. Ouvindo já. Né, antes dela, a vida do meu avô, você passa por aí, foi tudo música, né? Então eu não existiria, Mário, né? Entendeu? E um ser humano sem música também não é nada. Ele passa a não existir, né? O que seria, Mário? As pessoas sem o. Vê que as pessoas estão muito ligadas em música. A música vem dos primórdios, o homem das cavernas, né, pô? A música vem de lá, né? Acho que quando Deus pensou em fazer a humanidade, ele ouviu um som, sabia? Que legal! É verdade, né, Mário? Muito legal. Reisilã, obrigado por você ter vindo aqui no Mackenzie, aceitado o nosso convite. É um prazer enorme te receber aqui. Pô. Bora cantar uma música para terminar o programa? Vamos sim, Mário, vamos sim, vamos então, sim, lá. Vamos sim. Bate outra vez,
esperanças o meu coração, pois já vai terminando o verão. Enfim, volto ao jardim com a certeza que devo chorar, pois bem sei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, que bobagem, as rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Ai, deverias vir para ver os meus olhos de sonhos, e quem sabe sonhar os meus sonhos por fim. Para ver os meus olhos de sonhos, e quem sabe sonhar os meus sonhos por fim. Yeah, yeah, you, yeah, yeah, you, yeah, you.